novo ponto de lazer está nascendo na cidade. É o Speed Park, o lugar que promete muita aventura e velocidade. Veja só. Era um espaço com cerca de 100 mil metros quadrados que o kartódromo está sendo construído. A pista com 1.400 metros já está praticamente pronta, mas a estrutura só vai ser inaugurada no início do ano que vem. Chegamos à conclusão que caberia aqui dentro da região de Araçatuba e Birigui um kartódromo. E aí a gente estudou um pouco mais e viu que a gente poderia fazer alguma coisa a mais além de um kartódromo. Então, na verdade, nós estamos criando um parque. Ele é voltado ao automobilismo através do kartismo, mas ele tem toda uma atração para as crianças que começam desde os 4 anos de idade e aquela criança que também tem já os seus 50 anos de idade. Então, assim, é para todos os públicos e é um local de família. O kartódromo também está sendo construído pensando em formar uma nova geração de pilotos. Aquele espaço ali já foi reservado para as aulas teóricas para crianças e adolescentes com 9 até 14 anos de idade. Vão ser 3 meses de curso e tudo o que eles aprenderem ali em cima vai ser colocado em prática aqui embaixo. Diego tem 31 anos e é piloto de kart há mais de 10. Ele e outros pilotos já testaram a pista aqui em Birigui, no maior kartódromo da região, que depois de inaugurada vai ser lugar de treinos e, quem sabe, de grandes competições. Nossa região aqui em si é muito carente nessa área de lazer, tanto Birigui, era essa região inteira, né? E felizmente nós estamos sendo presenteados com esse parque. A pista está aprovada, é uma das melhores que eu já andei a nível nacional e a nível internacional. A gente não tem um defeito para dar aqui na pista aqui. Os cursos vão ser oferecidos de graça por meio de uma parceria com empresas e da Lei de Incentivo ao Esporte do Governo Estadual. Nós vamos funcionar durante a semana à noite, provavelmente das 5 da tarde às 11 da noite. E nesse período é o período que pode ser feito as locações de kart e andar. Aos sábados e domingos nós temos as pistas de criança, uma em parceria com o Instituto Ayrton Senna, onde a criança chega aqui, ela se veste de Seninha, ela vai andar num carro de fórmula, que é um carro elétrico de fórmula, e ela vai ter a experiência também de pilotar. A ideia é incentivar novos talentos como o Gabriel, que desde pequeno é apaixonado pelo esporte. Ele é de Birigui e acumula muitas conquistas pelo país pilotando kart. No ano que vem, ele vai ter um kartódromo para treinar pertinho de casa. Acho que vai ser muito importante para a minha carreira. E para o pessoal também, tem mais pilotos aqui na cidade? Tem bastante gente que parou e agora vai voltar a andar e também pode ser que surjam novos pilotos aí.